Oi, tudo bem com você? Eu sou o Vitor Casa, não me conheço, e bora aqui para mais um vídeo de Doom aqui no canal. E galera, tá cada vez mais confuso e difícil esse jogo. Acesso concedido. Mas assim, o que é bom é isso, né? Que na verdade a maioria das pessoas gostam. O que eu gosto também é que... Tá, pode ser difícil, mas não precisa ser tanto. Nossa, morri todo mundo! Morri todo mundo que eu podia! Morri todo mundo possível! Pera aí, eu vou usar isso. Do meu lado! Não, era o cara morrendo que fez esse barulho? Caraca, eu vou entrar no bondinho, mano. Pera aí, se eu entrar no bondinho, você... Me diz que eu vou voltar aqui em algum momento, porque não é possível sair desse lugar. Nossa, não é nem um pouco possível sair desse lugar sem pegar o tanto de coisa que eu tenho que pegar aqui. Tem muita coisa escondida aqui. Olha essa quantidade de coisa no mapa aqui que eu não fiz. Nossa, não tem a minha... Fiquem sentados, o bonde já está pronto para partir. O complexo de pesquisa avançada da 1AC será nosso ponto final. Não tem a menor condição, eu vou voltar mesmo. Desculpa, galera, eu sei que a missão era pra lá. Mas eu me vejo, assim, na plena obrigação... Eu não sei se vocês compreendem o meu ponto de vista, mas eu me vejo na minha plena obrigação de voltar a explorar um monte de coisa aqui. Olha o tamanho desse mapa. Tem um monte de região aqui que eu tecnicamente poderia ter ido. Por exemplo, aqui, ó. Passei por esse planalto aqui embaixo, eu poderia ter descido aqui, explorado uns pedaços aqui embaixo. Tem um monte de região que eu poderia ter ido e eu não fui. Sim. Sinto muito aos que querem ver logo a próxima parte, mas eu vou voltar mesmo. Deixa eu ver por onde que eu volto. Voltar pra lá, ó. Pra cá, né? Provavelmente essas áreas agora vão estar mais vazias, mas se aparecer demônio aqui também a gente mata, a gente faz o que for necessário. Porém, assim, não, galera. É... Pra mim, é quase inaceitável sair deixando as áreas assim inexploradas. É uma extrema sacanagem com o level design do jogo. Eu vou pular. Desci. Tem coisa pra lá ainda também. Só que pra lá tá mais arriscado de ir. E por enquanto, ó. Na verdade, vamos. Nice, tem coisa aqui no máximo aqui. Caiu essa parte ali do mapa. Isso aqui tudo foi feito pra ser explorado, entendeu? Esse pedaço, eu vou falar por mim. Eu achei traiçoeiro porque ele... Meio que te... Induz a fazer um negócio muito linearmente. Ai, será que eu vou ter que controlar com porta de ar aqui? Nem sempre a linearidade nesse pedaço é a melhor coisa. Na verdade, a linearidade nesse pedaço é a pior coisa aqui.
Pera aí. Tá, é pra cá que eu tenho que vir mesmo. Cada sustinho que eu tomo que é, sim, divertido. Aqueles que vieram antes de você e aqueles aos quais você serve, todos trabalham com o mesmo objetivo em mente: desenvolvimento de um novo amanhã para a humanidade. É com esse princípio guia, trabalhando juntos como um time, pera, que nós nos elevaremos a um novo plano de existência. Não. Calma. Nice! Vamos lá. Peço desculpas porque vocês já sabem que essa daqui vai ser uma gameplay mais parada. Porém, acho extremamente necessário, ó, dar umas voltas aqui e explorar as coisas, entendeu? Quero sacar o que tem em cada região aqui. Ver direitinho, explorar cada detalhezinho aqui. Dead. Dead. Nu, gigante. Tem um atrás de mim, não tem? Mano, eu tô preso. Nossa, eu tô quase morrendo por essa burrada que nós devemos fazer. Eu vou morrer. Eu já ia falar, espero que tenha... Eu já tava pensando assim, nossa, espero que tenha valido a pena, né, ter vindo aqui nesse cantinho. Só pra ver o que que tem, tinha basicamente o que eu já tinha antes de ter vindo, que era armadura e vida. E munição, que eu acabei perdendo. Papá, tem um negócio ali embaixo legal. Tem uma zona aqui embaixo que parece legal, que parece que eu vou conseguir entrar nela só depois. Uma hora isso daqui vai fazer sentido, né? Eu consigo ir lá pra cima voltando aqui, ó. Pera aí. Voltando aonde? A questão é de onde que eu vim e pra onde eu quero ir. Eu consigo subir nos pedaços aqui, ó. Aqui. Aqui. Isso me dá acesso a uma área completamente diferente. Viu? Tinha coisa aqui? Batalha. Dead. Não, mano, com vocês eu não vou nem gastar, de verdade. Mas com você eu vou. Ô, filhão. Colabora aí a vida. Dead. Nice. Não, por que que eu tirei? Tem coisas aqui pra cima. Tava pensando se tinha alguma coisa ali. Ou aqui, mas aqui não tem, pelo que eu vi. E aqui eu vou pra uma outra rodovia sem fim, mas que eu tô interessado. Já morreu? Troca a modificação! Morra!
E você agora? Mano, eu vou matar esse cara na pistola só de raiva. Só pra pegar a vida também. Bem? A minha celular, a gente tá aqui, não. Eu só tenho munição e outras coisas. Tô ficando frustrado com esse passeio. O passeio não tá me revelando nada que eu quero. O passeiozinho tá sendo assim, um tanto quanto sacana comigo. Agora eu quero saber qual que é a parte aqui, ó, tá vendo? Não sei se vocês estão vendo aqui no mapa onde é que eu tô indicando. Tem duas coisas ali. Pra lá, na verdade. Eu tô olhando o lado errado. Tá vendo, ó? Tem algo ali embaixo, ó. Será que eu arrisco? Nossa, eu vou muito arriscar. Desculpa, hein, gente. Se eu morrer. Se eu morrer, eu volto aqui. Ah, moleque. Ah, moleque. Não sei nem como é que eu volto. Mas, ah, moleque. Como é que eu volto? E agora, cara? Ali, ó. Acho que ali eu consigo. Nossa, seja o que Deus quiser. Nossa, caramba. Beleza, peguei todas as fichas. Nossa, eu vou mudar um pouco meu caminho aqui, porque eu já tava mais na frente. Eu tô meio que voltando, tecnicamente. Nossa, eu tava lá na frente, eu vou estar voltando bastante. Mas não tem problema algum pra mim estar voltando. Beleza. Já passei aqui. Já fiz minhas coisas aqui. Já fui lá embaixo. Assim, o episódio tá sendo mais parado. Mas tem umas batalhazinhas de vez em quando. É questão que ele tá sendo mais exploratório. Não era muito a minha intenção. Mas eu tenho, assim, quase certeza que após e logo após seguir pelo trenzinho lá, meio que eu não consigo voltar, entendeu? Então, eu não quero perder. Oh, caramba. Vou tomar um tapa. Não tomei um tapa. Haha. Nossa, não tinha nada aqui. Absolutamente nada. Eu só vim à toa, mano. É, eu não quero perder a oportunidade de pegar coisas aqui, entendeu? Que podem me ajudar futuramente na gameplay. Oh, caramba. Tipo as fichas de traje pré-tor, que agora eu tô lembrando que eu posso usar elas já. É, deixa eu ver o que eu vou melhorar. Posso ser imune a dano de barra explosivo, ou eu posso melhorar meus... É isso que eu quero, os itens de exploração melhorem. Aumento o número total de cargas no equipamento. Nossa, tem duas coisas que eu quero muito. Ah, eu vou aumentar o negócio de itens, porque se eu aumento o negócio de itens, eu consigo pegar mais itens, ou seja, mais fichas, e aí eu consigo upar outra. Espero que vocês concordem com a minha lógica. Mas agora, já descobri onde é que tá a celular, gente, viu? E a celular, gente, não tá muito longe do lugar onde eu tenho que ir, não. Cá pra cima eu só tenho um desafio, então é meio inútil. Lá pra baixo não tá indicando, mas mesmo assim eu vou lá. Eu vou falar assim, nossa, Vitor, por que você vai lá? Porque eu sou lerdo. Eu sou meio burro. Eu quero... É aquele negócio assim,
Sabe o cara suicida que fala assim, eu quero morrer? É basicamente eu nesse jogo. Não posso ver uma situação de morte que eu falo assim, quero. Nu! Que isso? Que isso, filhão? Calma, calma, pera. Ele me deu tempo de pensar, atirar e matar. Eu amo isso. É... passar por ali não é recomendado e aqui é o caminho da morte. Não, aqui é o caminho onde eu teria vida e coisas legais. E ali por cima que eu devo zarpar. Eu gosto como, assim, o design de... oh, droga. O design de mapa, ele faz sentido. Ele não é só, tipo, jogado. Deu pra ver que essa linha aqui é a linha que eu vou ter que seguir depois. Quando eu estiver indo pro objetivo certinho. Coisa que eu vou começar a fazer... daqui a pouquinho. Acho que eu ainda vou chegar no trem nesse episódio. Mas daqui a pouquinho. Isso daqui é aquele caso clássico de vir pela borda? É. Gasolina já tenho. Escudo já tenho. É. Aqui foi meio inútil também. Coração pular, não cair. E agora pra voltar, vamos lá, vamos traçar um caminho pra voltar. Eu tenho que chegar lá em cima. Na verdade, vamos seguir. Eu vou tentar seguir bastante meu GPS aqui, vamos ver o que dá. Eu já passei por várias dessas áreas. Então... acho eu que não deve ser algo assim... extremamente impossível de voltar ainda. Acho eu, posso estar muito errado. Era pra eu estar, na verdade, lá em cima, ó. Mas eu tô aqui embaixo. Eu chegar lá em cima com facilidade, deixa eu ver. Eu lembro que tinha um trampolinzão que eu usei aqui. Nossa, é lá do outro lado. E pra eu chegar aqui do outro lado? Aqui parece que eu nem explorei ainda. Rapaz... foi ali que eu pulei pra fazer os negócios. Aqui não tem como pular, porque senão eu morro. Nossa, eu tô muito... será que eu consigo pular ali? Nossa, vamos. Consegui, excelente, era isso que eu queria. E vindo aqui pro teste, aí é só eu... já tô no caminho, mais ou menos certo, né? Só vim pra cá, destrava as comportas de novo. Aqueles que vieram antes de você e aqueles aos quais você serve. Se aparecer algum bicho, eu mato. Se eu tiver capacidade pra matar o bicho. É isso aí, vamos lá. É tão estranho você entrar num cenário, tipo assim, aberto. Eu sempre fico... apesar de que o jogo parece que ele não dá respawn de inimigo depois que, tipo, você já matou ele. Numa área. A não ser que seja já pré-programado pra isso. Mas caso, tipo, não seja pra você voltar lá de novo... os caras não estejam prevendo. Meio que eles não respawnam de novo as... os inimigos. A sua segurança nessas áreas não é garantida. Beleza, ó. O que que eu vou fazer aqui? Eu vou... opa, deu umas lagadas aqui. Eu posso passar por aqui de novo, dar a volta. E agora eu tenho que subir um pouco mais. Não, calma. É, eu tenho que subir um pouco mais caso eu queira chegar no, na unidade. Na célula Argent.
Então eu tenho que passar por aqui. Pular ali. Passar pra cá. Eu tô achando que o jogo tá estranhando, tipo assim, mano. O que você tá fazendo aí, sendo que você já passou por essas regiões? Você já matou todo mundo? O que você tá fazendo de volta aí? Tipo, vai embora? Vaza? Some? Então, ó, beleza, eu tô na região que era pra eu estar. E aí eu descubro que tem um pedraço pro outro lado ali. Eu consigo pular... Mano... Eu consigo pular nessa pedra? Se eu não conseguir, é morte. Mas aqui nem tanto, mas... Nossa, mano, como? Eu nunca na minha vida inteira iria desconfiar disso. Nunca. Falo sério. Então agora eu vou melhorar a minha saúde de novo, porque tá difícil. Agora minha vida é 200 mesmo. E agora pra eu sair daqui? Chegar é fácil, né? Ah, sair aqui. Que boa. Então, vamos lá. Ali embaixo é a linha que eu tenho que ir. Mas eu vou fazer o caminho aqui por cima mesmo, que eu acho mais tranquilo do que voltar por baixo e fazer outras coisas. Mas... pra cá... A gente chega na sala, se esse bicho se ressuscitar, eu mato ele. Compensação de impacto, boa. Cheguei de volta aqui. E daqui eu sigo pra porta que eu deveria ter seguido desde o começo. Bom, matei um monte de bicho, se aparecer eu mato ele de novo. Como é que tô aqui? É, só não fiz os testes, o resto eu peguei tudo, exceto segredos. O que eu falei? O episódio acaba logo depois que você entra. Vamos continuar rapidinho? Não, mentira. Vou deixar vocês na curiosidade. Galera, seguinte, é isso por esse vídeo. Ficou um pouquinho mais curto mesmo, mas vou deixar vocês na curiosidade mesmo. Que eu também quero ficar na curiosidade. E no próximo vídeo a gente volta e descobre... o que vai acontecer aqui, né? A gente tá agora no episódio Inferno em Marte. Vamos ver o que vai ser o próximo episódio. Espero que seja tão desafiador e tão legal quanto esse foi. E é isso aí. Muito obrigado por ter acompanhado. Desculpa por ter sido um episódio só exploração. E na hora que eu cheguei no ponto que era pra... vamos colocar assim... dar ação e etc. Aí eu paro o vídeo, mas... é interessante deixar um pouquinho de curiosidade. Vejo vocês na próxima. Até mais. Valeu e... fui!